Pode ver as reportagens da Centro TV e dos outros canais regionais em todos os comboios Alfa Pendular da CP. Os passageiros aprovam as notícias do país real que todos os dias passam no sistema de televisão interna dos Alfa. Totalmente, é. E o que é que acha das reportagens que passam? Muito boas, muito boas. Ao menos extrai a gente e isso é muito bom. Acha uma boa iniciativa esta parceria das comunicações regionais com o Alfa? Acho, sim, senhora. Muito boa ideia, muito boa ideia. A CP Comboios de Portugal já transportam os portugueses há 167 anos. Ligar o país a tornar-se indispensável na vida dos que a utilizam e dos que nela trabalham. O seu início, a 28 de outubro de 1856, foi um acontecimento marcante para o desenvolvimento do país. E partindo-se de um pequeno eixo inicial, entre Lisboa e o Carregado, demonstrou-se que era possível ligar Portugal. O país real a viajar todos os dias nos ecrãs do Alfa Pendular TV, através das histórias contadas nos meios de comunicação social regionais.